tem uma coisa que eu gosto, é um banco. Principalmente se ele for do paraíso fiscal. O senhor consegue me tirar do sério? Fica calmo, venha me dizer que você nunca mentiu. Nunca. Nunca mentirazinha. Nunca. Nunca passou um chequezinho sem fundo. Nunca. Nunca pulou a cerca com a tua mulher. Nunca. Galota, você daria um ótimo político.